Chico Anísio e Heloísa Perricê também vieram dar um abraço na turma do Zorra Total. Opa! Tô felicíssimo! Hoje eu tô feliz, hoje eu tô com toda a gota! Albertinho tá vindo! Da Júlia? Ô, meu filho! Mas da Júlia? Que saudade que eu tava de você, cacete! Da Júlia, tô olhando você, estou a exibir. Da Júlia, como você envelheceu? Que isso? Que isso? Vamos começar. Atenção. Vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gravando. Boa noite. Estamos começando mais um talco show. Talco não, rapaz. Talco show. Talco, porque eu não vou dizer pó. Pó, porque fala com outra coisa. Tá bom. Talco, talco show. Pronto, talco show aqui. Estamos começando mais um talco show, rostro a rostro. Visite o meu site. Eu tenho um site da internet. Visite. É alberob@.com.br. O site? Não, site é quando quer mandar uma pessoa embora. Ajuda. Quem é o convidado de hoje? Tem uma menina aí, uma estudante, que veio do Ceará. Que ela quer, essa menina é uma menina muito bonitinha, inteligente, e quer fazer uma entrevista com você. Ah, sim? É. Oh, por quê? Porque ela quer assim. Olha ela aí, que gracinha. Caraca, caraca. Fala sério, tipo muito irado mesmo, cara. Essa parada na cabeça dele, essa redinha. Minha mãe usa essa parada quando ela faz balaiagem, sabia? É a Tati. Tati. Quem é essa garota? Ela me chamou de tio da Júlia. Não precisa você ficar muito. Eu não conheço, nunca conheci a tia dela, como eu posso ser tio dela. Não, Albertinho, isso isso depõe contra mim. Não, Albertinho, isso é uma atitude carinhosa. Tio é uma expressão que a juventude usa para se comunicar. Tio! É isso aí. Tio Alberto, tio da Júlia, é tio. Tá certo. Tio. Tia, mas ó, o caso é o seguinte, a professora, tipo, passou um trabalho da escola pra gente fazer com uma pessoa famosona, tipo, muito famosa mesmo. Aí, cara, hoje no Projac não tinha simplesmente ninguém da Malhação aqui pra poder fazer. Então, achei que, de repente, você poderia quebrar esse galho e, tipo, falar pra mim umas paradas e tal, assim, tipo, perrengues do seu começo de carreira. Não sei, me ocorreu isso agora. Não entendi o que ela falou, nada. Nada do que ela falou. É a juventude, ela é assim mesmo. Você poderia traduzir o que ela quer, porque... Não. Ela quer sentar à sua frente e fazer uma entrevista sobre você, sobre a sua vida. Você falar da tua vida pra ela, ela já vai ficar feliz. É um trabalho que ela quer fazer pra faculdade. Isso. Perrengues. Peraí. Vamos colocar cada galho no seu macaco. Cada galho do seu macaco. Sim. Aqui que é entrevista, sou eu. Eu não posso ser entrevistado, eu tenho que entrevistar. Mas ela é bonitinha. É engraçada. Sente. Jovem. Sente aqui, Tati. Pode sentar. Pode. Tipo, muito irado, assim. Achei que ia ser um vacilo se ele não falasse comigo, não. Cara. Eu gostaria, assim, que você, tipo, falasse comigo. Porque eu tô fazendo um curso de atriz. Tô meio que tentando, assim, tipo, você muito... Ora, então você quer ser uma atriz. É, exatamente. Isso é um trabalho atroz. E falo isso aqui, atriz. A primeira coisa que eu tenho a lhe ensinar é entrar no palco. Isto. Enfrentar o público. Não, aí não dá, pra mim já não dá. Tipo, não dá mesmo. Essa parada de enfrentar, pra mim não dá, cara. Tipo, eu vou ficar com a mão toda eca, toda molhada. Não dá, não gosto de enfrentar nada. Quero uma coisa, tipo, mais suave. Ela é uma menina muito esforçada, ela tá preparando esse texto. Não atrapalha a bolsa, calha a boca da Júlia, sabe? Entrevista, é porque agora já chegou uma hora, tipo assim, bem irada da entrevista, que é meio um ping-pong mesmo. Então eu, tipo, vou fazer uma pergunta. Aí você vai me responder, sacou? Ô Beto Bebeto. Posso te chamar assim, né? Tipo, intimamente. Beto Bebeto? Beto Bebeto. Como não pensei nisso? Eu gostei.
Eu acho que fica mais próximo, acho fica. Que, tipo, não sei. Muito bem, deixa então, como você quiser. Tá, então eu gostaria, eu vou fazer uma pergunta, eu responde quero que a primeira. Depois deixe seu telefonezinho com ele, porque tá. eu gosto muito de aulas particulares. Pode deixar, eu deixo amarradona. Eu gostaria de saber, tipo, vou perguntar, responde a primeira coisa que vier na sua cabeça, um filme. Titanic. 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 Traduzindo? Titanic. Eu fiz os testes, fui detestado, ou seja, me aprovaram. Certo. Mas eu achei que aquele Titanic não ia ser uma furada, não ia bem. Entendi. Por isso que você não quis fazer. Não embarquei. Entendi. E, tipo, um ator? Alberto Roberto. Tá certo. Isso e... eu digo com toda modéstia. Sim. Oh, filha da mãe. Eu digo isso apenas porque repito o que o povo diz, tá vendo? Verdade, tá dito. E uma atriz? Alberto Roberto fazendo o papel de Joana Angélica. Não, não. Ou melhor, de Julia Roberts. Julia Roberts. Eu sou falso magro. Eu adoro as pernas da Julia Roberts, porque a Julia Roberts tem pernas de falsa magra. É. Ou seja, aquela perninha, vem aquele colchão, até chegar às vias de fato. Entendi. Às vias de fato. Desemboca lá, né? Eu, quando tiro a roupa, sou um tesão. É isso. É a voz do povo, o pessoal sabe, todo mundo sabe. Tudo normal. Sou um tesão. Eu não me enxugo. Eu saio do banheiro molhado, fico sem roupa, me olhando no espelho e admirando aquele monumento. Que desgraça! Que desgraça, meu Deus! Inacreditável. Isso não pode existir. E ainda fala em Antônio Pitanga. Ainda fala. Que Titanic é o quê? Tony Tornado. Ora, Tony Tornado. E me responda, um hobby? Eu não uso hobby. Eu saio nu, como falei, e vou para o show direto, eu não uso. Não uso. Ele não usa hobby. Não uso hobby. E uma música? Uma música. A música que o Dorival Caymmi fez para mim. Alberto Roberto, você se pinta. Que isto? Alberto Roberto, me faça um favor. Que isto, rapaz? Não. Isso não existe, rapaz. Você quer acabar com a música do homem, rapaz? Não olhe pra mim assim. Não, não tô olhando assim, mas não existe. Assim. Alberto, você se pintou. É Marina. A música de Caymmi, sucesso é Marina. Marina, Morena, Marina, você se pintou. É isso que é. É Marina. E como só soube disso hoje? Que hoje, pô? A música antiga, famosa, você vai atrapalhar todo dia aqui entrevistando a menina. Na boa, o seu Juju, também não trataram de idade, não dá pra fazer com ele nada, não, sacou? É muito sem noção, cara. Tipo, o cara só fala de Alberto Roberto. O cara acha que ele é o tchan-tchan-tchan. Eu vou lhe dar uma porrada. Não, senhor! Que eu isso? Vou lhe dar uma porrada. Não, senhor! Eu vou lhe dar uma porrada. Aqui, que ele é maluco, Não, Alberto, que isso? Que educação é essa? O que ela falou? O que ela falou pra mim? O que ela falou? Ela falou que eu só falo de mim. Sim, daí. Raramente me cito. Coisa mais difícil é eu falar de mim. Albertinho. A moça vai sair daqui fazendo um mau juízo de você. Da Júlia, não brigue com a verdade. Não brigue com a seriedade. Eu sou Alberto Roberto, símbolo sexual. Se cuida, fralha... Fala, Roberto. Corta. Close de mim. Te cuida, Miguel.